Deixar. Está dessa maneira, tá garoando já, dando uns pinguinhos. Aí, ó. Metade tá prontinho. Beleza? Agora vamos para outra metade. Isso, joga essas coisinhas para dentro que depois esse forro aí vai arrebentar tudo. Ó. Beleza? Tudo bem parafusadinho, dois parafusos em cada telha. E vamos assim prosseguindo. Então vamos jogar as telhas aqui que já está pingando já.